Deus, aqui quem fala é o Edu Coffee. Fala aí, galerinha, beleza? Quem tá falando aqui é o Aruan. Hello, people, aqui é o Afren. E galera, a gente tá aqui com mais um vídeo de Escadona, só que hoje a gente vai usar aqui um Lucky Block de Blaze, né? Eu tô sem Optifine, tentei perder alguma coisa pra mostrar pra vocês de perto, mas não vou conseguir, né? E a gente também tá usando aqui uns itens de raio, uns itens elétricos, mano. Então, hoje eu acho que a gente vai dar choque no... Do trovão? Choque na onde, rapaz? No... Choque no Pikachu, galera. Exatamente. Exatamente. Então eu vou começar esse negócio aqui agora, contando. Um, dois, três, valendo. Vai. Edu, como é que você se sente sendo quase um Thor? Thor? Porque o Thor é trovão, né? Na verdade, aqui é eletricidade. Ah, isso aqui. Ah, o Aruan tá me dando fechada sem parar. Não vai adiantar nada, porque é tem uma proteção aqui. Edu, olha que da hora. Já nasceu algum mob aí? Não. Quando nascer um mob, bate nele com o machado. Por quê? Oh, não morre? Você vai ver o que acontece. Então, né, você tá perdendo seu tempo, hein? Não morre? É isso? Aí, vai. Mata ele, vai. Ah, eu matei o bicho. Obrigado, Aruan. Nada. Muito obrigado. Olha isso. Eita. Ah, Edu, não tá vindo nenhum bloco pra mim, que azar do capiranga. Vai. O que é capiranga? Capiranga é um bicho, naturalmente... Ai, bosta. Eu não sei, inventei agora. Pra mim, capiranga era um bicho lá da... Lá do norte. Não, você não inventou agora, você é direto, fala isso. Hã? Não, tipo, é uma palavra que eu invento, entendeu? Não existe nada com esse nome, eu só falei, capiranga. Você que inventou capiranga? Aham. Uhum. Mentira. Aruan. Mentira. Vamos puxar os fatos verídicos dessa história? Ah. Será que foi Afre mesmo que inventou o capiranga? Não, pera aí, eu procuro aqui agora. Procure no Google, por favor. Vamos lá. Vê o significado de capiranga. Enquanto isso, a gente tá ganhando esse cadona. Não tem problema. Eu pego vocês lá na frente. Nossa, por que você não tá acreditando que foi que eu que inventei? Porque eu já tinha ouvido essa palavra antes. Capiranga. Significado de capiranga. O que é capiranga? Capiranga é uma pimenta baiana. Como assim? Eu nunca tinha escutado esse nome, juro. Eu escutei várias vezes. Não, eu só escutei eu falando. Não, eu já escutei várias vezes. Mano, é uma pimenta, velho. Ah, ela sabia. Ah, eu tava pensando que eu tinha inventado alguma coisa, galera. Ah, sabe o que você inventou? O quê? Nada. Ai! Grossa! Quem que é grossa? O quê? Quem que é grossa? Seu é, caramba! Por quê? O moleque aí, todo feliz, pomposo, tentando pegar alguma coisa na vida. Tentando ser alguém. É. Quietinho. Quietinho, Aruan. Quero, a vida é assim mesmo. Não, deixa ele aí, ó. Vai, relaxa. A vida é Snake. É, a vida é cobra. Fica tranquilo. Quietinho, Aruan. Edu, cadê você? Você tá muito na frente já? Vai, me acerta aí, ô babaca. Sem problema, não. Eu passo a escadona sem precisar de você. Isso aí. Uaf, você tá tentando me atingir, é isso mesmo? Eu já atingi, eu tô atingindo de novo, ó. Se quiser, eu ainda atinjo mais outra vez, ó. Ó, duplinha não vale. Ah, não vale, é? O que foi? Vai, Aruan, vai, Aruan. Ai! Parece que o jogo virou, não é mesmo? Os dois querem brincar comigo? Vão brincar de casinha agora, porque eu não vou deixar barato. Eu quero, você... Ih, Edu, ele me mandou Theo aqui. Vamos focar o Edu. Demorou. Que? É isso mesmo. O Aruan mandou Theo aqui, vamos focar o Edu. Não tem problema, não. Ai, safado! Sai daqui! Deixa eu consertar minha escadona, ele vai ver. Parou, para dar raio aí, seu escroto. Como que dá raio? Sei lá, você tá dando raio. Tem que matar os mob. Que mob, mano? Ah, quando mata, vem? Eita, caramba, eu mandei até pra pessoa errada. Oh, você mandou pra mim. Ô, oh, como assim me focar? Tá louco? Não, Edu, foi engano. Ignora. Ah, foi engano? Não tem problema, não. Você vai ver o que eu vou fazer com você, acho. Você é um problema. Você vai ver o que eu vou fazer com você. Ah, velho, vem mais quatro, pera. Nossa, que Lucky Block linda, mano. Vem um monte de coisa juntas. Mano, vem, eu estou tão... Coisa... Edu, você já viu o mercador? Os itens que ele troca? É tudo Blaze. Não, mano, eu não tenho costume de negociar com pessoas da sua laia. Jesus, amado, Jesus, Jesus. Nossa, eu achei muito ouro, Edu. Mano, eu tô tanto na ostentação que eu estou fazendo blocos com diamante. Estou subindo blocos com filha da mãe. Toma, Aruan. Vai embora. Tá na sensação? Fica longe.
Cadê o África, meu escroto? Eu voltei rapidinho. Eu estou em outro lugar, é do outro planeta. Você quer ver eu voltar rapidinho aí? Vai cagar, ó. Vou fazer chorar hoje, você vai ver. E agora chora, chora, chora. Ai! Aruan! O quê? Eu não dei liberdade pra fazer isso. O que foi? Ô, os postos estão bugados, gente. Aruan, dê na cara dessa recalcada. Eu tô dando, ó. Os postos estão bugados. Como assim bugados? Tome! Não tá dando pra abrir os bloco de baixo. Ih, como vai não, ter Edu? Que cavar. Ah, então você vai cavar também. Todo mundo vai ter que cavar, então. Pera aí, deixa eu ver o meu aqui. Eu já passei por um poço. É, o meu tá normal, o meu abriu. Caramba, o meu não coisou. O meu não coisou, mas coisou, entendeu? É mais ou menos assim. Ah, legal, Edu, entendi perfeitamente. Muito bom. O meu tava com água ainda, mas o que acontece? Gostou dessa explicação, né? Aham, alto valor didático para as pessoas do mundo inteiro. Toma! Relaxa que eu deixei. Você deixou? Deve ter deixado. Você deixou, sim. Ô, mano, você tá duvidando da minha palavra? Eu tô. Você caramba. Nunca deixa nada, Edu? Ô, louco, eu deixo pra você assim, com as comidinhas de vez em quando em casa. Que nem isso. É você que esconde, não tem culpa. É isso, ficou. Aí você não deixa mais, nossa, entendeu? Porque senhora. Eu escondi. Que desgraça foi isso? Nossa, pensei que era você que tava me batendo. O quê? Mano, eu tô com fome por 2 minutos aqui, velho. Ihu! Tá complicada a situação. Eu vou ganhar essa escadona com blindness, cego. Vai mesmo? Vou. Você é bichão, hein? É mesmo, hein? Você vai fazer time com ele aí, Rafa? Ele vai te focar depois. Você ganha cego. Vai. O que é que você faz além disso? Hein, Aruan? Mano, peraí. Aruan, eu quero saber, me fala. Vai embora, não. Você acha que eu não volto? Volto, andando. Andando, será? Ah, você tem nervio, então? Vamos ver. Edu, clica com o botão direito, com o machado. Não. Em cima do mob. Não. Quem é você pra mandar eu fazer essa... Tá, então não faz nada, tempo. Não. Não, não faço nada mesmo. Se quer, não faço não nada. Não faz, não faz, não faz. Não faço mesmo. Cala a boca, Truxinho. Ah, fica a boca, seu. Ah, chora. Tô indo em direção à vitória, já relaxa. Eu não vou falar isso, não. Se você quer falar, né? Hã? Você pensou que eu ia falar, né? Não, mas... o Wafford sempre fala da Vitória, porque o nome da irmã dele é Vitória. Só que Vitória tem vários significados. Um deles é... Let it go. Mas... Ai! Toma! Pronto. Demorei mó tempão pra fazer isso, caramba. O quê? Matar o Edu? É, você também aí, trouxane. Vai pra lá. Não, não mata eu, não. Mata... mata... Aí, ó. Tá vendo? Vai fazer time com esse escroto aí, ó. É, eu fui ajudar essa... Cheira água. Vai. Deixa eu voltar pra minha escada agora. Ah, mano, vai te lascar. Quem matou foi a bruxa aqui. Ó, o outro aqui também, ó. Tchau. A prima do Aruan. Ai, não! Ai, eu peguei fogo! gostei desse arco, meu. Gente, tá difícil pra ganhar. Tá difícil mesmo. É muito grande. Ah, vai fazer time com esse escroto aí do Saruã. Não faço mais nada com ele, não. Ah, tô chorando. Ah, a gente fazia outras coisas de noite. Hã? Mas nem vou fazer mais. Isso aí. Eu vou ganhar a escadona, não acredito nisso de novo. Edu, de não vamos deixar não. Não, sai daqui, Creeper. O Edu tem... Ai, ué. Bom, Edu, vai lá, Edu, mata ele. O que você fez de ouvir, Edu? Ai, vem! Não, Edu, você não pode morrer, eu tô torcendo pra você. Relaxa. Vai, Aff, agora você! Ataca ele! Eu tô vendo essa zoeira, hein? Cadê, Edu? Olha que você tá. Não! Sai, ô bruxo! Vai, Creeper! Passada. Não. O que foi o Creeper fez, Edu? Ele tá pegando fogo. Ele tá pegando fogo, pode ser a nossa chance. Ou não. Ai, Edu, você consegue! Consegui! Consegui pegar o que eu queria! Edu, eu quase derrubei ele. Não! Consegui! Caramba. Eu consegui o que eu queria. O arco do poder. O arco? Boa, Edu. Usa contra ele. Tô tentando, mas tá com pouco life. Ele tá em cima das nuvens. Estou nas nuvens, meu caro amigo. Ai. O que eu faço agora? Não faça nada, né? Mano, de onde tá vindo essas flechas? Não passa nada. Edu, ele tá aqui! Edu, segure!
Eu tô com capirangas! Matei! Ô, oh, aqui tem spawn point? Não. Mata ele, Af, mata ele, pelo amor de Deus. Tá difícil, Edu, tá difícil, tá complicado esse. Se matar ele não vai conseguir voltar mais, não tá entendendo. Nem verdade, vem. Né? Vai, Af. Eu acho que eu não consigo, Edu, tá difícil. Não, tá difícil, Naco, mata ele logo. Ai, não, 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 não. Vai, Af, seu cocô. Não dá, Edu. Não, não dá, caramba. Olha lá, ele tá se ferrando, Af, vai rápido, aproveita. Eu tô tentando, mas não tá dando, Edu. Nossa, vai dar! Eu vou bater nesse Afro. Não acredito, eu vou ganhar! Corre, Aruan! Não, Edu! Ah, velho, explodiu minha escada. Não, Edu. É possível! Cadê a minha? Ah, você é escroto, hein? Você deixou ele Aruan. Eu não deixei, não. Ele explodiu. Ah, nossa, você é escroto, vai fazer time com ele aí, ó. Adorei. Beijo, Afrin. Te amo. É, tô lembrando. Não, não, Aruan, você sabe que eu fiz time com você, né? Fez, fez o caramba que fez. Lógico que eu fiz, eu não te ataquei, ué. Eu te ataquei, é mesmo? Ataquei. Lógico que me atacou, seu vagabundo. Não ataquei nada, aquilo ali foi pressão sua. E agora, nossa. Eduzinho? E agora, Eduzinho? Agora o quê? O quê? Você tá perdendo seu tempo fazendo isso. Será? Aham. Uhum. Não tô. Lógico que tá. Sabe por que você tá? Por quê? Que o Edu falou que tá. Ah, então quer dizer que ele tá, né? Não, que você tá. Cadê você agora? Ó, o outro ali também, ó. Ô, Aruan, não, é sério, para. Não tenho nada que eu possa usar, não. O Aruan, ele nunca ganha, entendeu? Daí quando ele ganha, ele ganha um saco. Os não, na verdade, na última escadona você fez isso comigo. Você não deixou eu passar. Que eu pena, lembro... né? Então. Que pena, né? Edu, me salva. Vai. Aruan, não, Aruan, isso é desnecessário. Lógico que não. Eu vou fazer time com ele, esse escroto, confia no Aruan. Mano, você não entendeu que o Aruan tem que perder sempre? Nunca. Ele tem que perder sempre, você foi burro, Afri. Eu não consegui, ô retardado, eu não fiz time, não. Ah, não, não fez time, não. Chora! Edu, olha lá a minha escada lá em cima, tem um negócio que explodiu tudo, entendeu? Ô, Afri, cala a boca, no começo você fez time com ele. Pera aí que eu tenho que dar uma olhada agora pra ver se eu não tenho... Pra ver se as minhas coisas ainda estão aqui bonitinhas. Edu, você tá ligado que ele esqueceu de quebrar o Lucky Block, né? Não acredito. Ele esqueceu mesmo! Ah, você tá de brincadeira comigo. Então ele vai ter que dar barraquinha e voltar lá no começo. Eu acho que o Aruan vai ter que voltar no começo. Que bosta. Aruan, eu acho que você se ferrou dessa vez. Calma. Ah, já sabe o que fazer, né? Tô subindo, ligado. Tô subindo. Cadê ele, Edu? Calma que eu tô subindo. Edu, ele tá onde? Tá aqui subindo. Não interessa onde que eu tô! Meu Deus. Aqui é onde, Edu? No começo, no final? Deixa que eu dou um jeito. Tenho bastante maçã dourada, pode ficar tranquilo. Tem mesmo? Tenho. Relaxa, Edu. Ah, ele ganha pio, Afri! E agora? Ganha, ganha! Não dá, Edu, eu tô muito longe. Não, não, você tá perto. Eu tô longe, muito, muito, muito. Você tá muito longe. Que isso? Sai. Caramba, ai! Eu tô nas nuvens. Eu tô ouvindo. Ai, droga. Você tá correndo quanto tempo? Hã? Beleza. É o quê? Não! Acertei! Edu, é o quê? Edu, é o quê? Você ganhou! Fala que você ganhou! Fala que ganhou, Avinho! Ele não vai ganhar nunca mais, escadona. Ele esqueceu o Lucky Block, agora ele se ferrou. Relaxa. Relaxa. O fim está próximo. Relaxa, Edu. Já tô indo lá nele. O fim está próximo. E aí, Aruan? Eu caí. Afri, não deixa ele passar, não. Ele não vai passar, Edu. Não deixa ele passar, não, Afri. Ele não vai passar, relaxa. Aruan, você tá chorando já? Ainda não. Tá dando rage? Ainda não. Relaxa que você vai dar. Relaxa, Edu. Tenho um presentinho aqui pra ele. Presentinho do bom? Ah, tô entendendo. Aruan, pode pedir clemente, né? O Derrenais deixa. Tá vendo que não pode fazer isso? Não, tá vendo que não vai dar, né, Aruan? Tá vendo porque não pode renegar a família, não? Será que não vai dar? Tô subindo, hein? Cuidado comigo. Toreto sempre disse isso, Aruan. Nunca se renega a família. Mesmo que a família renegue você, né? Exatamente. Você foi renegar a gente, agora que deu. Depois de ter ganhado, você foi ser bostão? Você foi ser traíra? É porque vocês sempre fazem isso comigo, sabe? Ah, filho, direto. Eu nunca mato você quando você coisa. Eu deixo vocês juntos. Isso acontece. Você renegou a família. Agora a família
renegar você. Ah, tua Waffle é da tua família? Ah, vai cagar, vai, ô. Waffle é. É. Aruan, entendi. Fala mais. Tô chegando. Afrinho, acho que é o final pra ele. Isso, ganha, ganha lá, vai. Don't cry, amor. Aruan, você sabe, né? Não, peraí. Eu quero muito ver agora, se não só vocês também. Você vai esquecer o Lucky Block? Lógico. Que peninha que não, né? Peraí, eu tô seguindo ele, Edu, porque você sabe que ele pode roubar, né? É, eu vou roubar. É, direto ele coloca o Lucky Block nele do outro. É, direto. Mas que peninha, Aruan. Ninguém esqueceu o Lucky Block. Só foi você. É. Acontece, né? Ih, Edu, ele esqueceu outra aqui. É, esqueci outra, com certeza. Meu Deus do céu. Mas é isso, Aruan. De novo, você mantém a posição aí como... O que não duvida também da pessoa ter colocado Lucky Block na minha, né? Mas beleza. Ah, não, eu não coloquei, eu nem sabia que tinha, falei zoando. Lá, chorando, é isso mesmo que eu não tô entendendo? Entendi. Tá chorando? Não, eu vou falar igual aí que você tá escrito aí, ó, pro cedo. Você ganhou, você é foda. Eu sou mesmo. Ele é incrível, ó. É, ele é incrível. Eu sou Black. Isso. Mas é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, não se esquece aí de deixar o seu like. Vamos chegar aí hoje a 25 mil likes. E é nóis. Tô finalizando a tarde aí. Valeu. Falou e fomos!